Olá, estudantes do 8º ano da Escola Municipal Edgar Torres. Sejam bem-vindos a mais uma aula de arte com o professor Ricardo Paes. Hoje falaremos sobre os efeitos sonoros. Bons estudos! Na aula de hoje, estudaremos sobre a sonoplastia, analisando a importância da utilização de músicas, sons e ruídos para uma cena. No vídeo, como são criados os efeitos sonoros de um filme, que iremos assistir a seguir, você terá a oportunidade de explorar e analisar fontes e materiais sonoros em práticas de criação, execução e apreciação musical. Quando você vê um filme, quanta atenção você presta nos sons? Muitas vezes, a gente mal repara no barulho dos pés batendo no chão, ou da roupa se movendo contra o corpo, ou de um pássaro batendo as asas. E por isso eu queria te perguntar, de onde você acha que vêm esses barulhos? Você acha, por exemplo, que esse realmente é o som dos passos da Daryl Hannah caminhando nesse corredor? Ou então você acha que esses sons vêm de uma biblioteca sonora? Que eles pegam, por exemplo, um arquivo de áudio chamado Passos de Salto Alto e acrescentam na edição? A resposta correta é nenhum dos dois. Boa parte dos sons que você escuta em um filme são feitos sob medida para aquele longa-metragem. Eles são gravados num estúdio em sincronia com a imagem, produzidos por profissionais especializados em efeitos sonoros. E essa arte é o que se chama de Foley. When they shoot a film, the sound is concentrated on the actor's dialogue, so we go back and recreate all these sounds for drama and detail, and just to bring the film to life. Para entender a história do Foley, a gente precisa voltar para 1928. A Universal ia lançar seu primeiro filme com som, o musical Showboat. Eles gravaram os diálogos e as músicas, mas estavam tendo problemas em sincronizar os efeitos sonoros com as imagens. Foi então que um funcionário teve a ideia de gravar os efeitos sonoros ao vivo ao mesmo tempo em que ele via uma projeção do filme. O nome desse cara era Jack Foley. Com o passar do tempo, outros estúdios adotaram essa prática, que acabou sendo batizada em homenagem ao seu criador. Hoje, o Foley é um processo essencial para criar um som que melhore o filme. E sério, esse emprego parece ser um dos mais divertidos dentro da indústria de cinema. Começando pelo local de trabalho, que parece quase um playground. Os artistas de Foley trabalham em um grande estúdio construído especialmente para eles. Esses lugares vão contar com diferentes tipos de solo, com banheiras para criar sons de água e ainda com uma enorme coleção de objetos. No estúdio, eles recebem os trechos dos filmes que precisam de efeitos sonoros e a partir daí eles vão utilizar todas as ferramentas à disposição deles para criar sons de passos, de chuva caindo numa superfície, de vento, de corpos caindo, de objetos se movendo e por aí vai. We want to make sure that whatever we see on that screen, we are making the most honest representation thereof sonically. E ao ver os artistas de Foley trabalhando, fica evidente o quanto esse processo envolve a criatividade. Cada profissional precisa entender como os diferentes sons se manifestam e investigar estratégias para criar as mais variadas sonoridades. This is one of my favorite props. In Back to the Future, Marty borrows a scooter, pulls part of it off and turns it into a skateboard. E esses artistas precisam ser ainda mais criativos quando eles precisam inventar sons para coisas que nem existem na nossa realidade. Por exemplo, como você produziria o som de um ovo de dinossauro rachando e da gosma que tem no ovo? Que tal casquinhas de sorvete e melão? Mas e quando uma cena precisa de sons de explosão ou então de armas sendo disparadas? Bom, aí é um caso diferente. Como a produção desses sons envolve um nível maior de perigo, normalmente essas sonoridades sim são arquivos de áudio vindos de bibliotecas sonoras. Ou seja, tirando esses sons mais perigosos, grande parte do que a gente ouve vem dos artistas de Foley. E o que eu acho fascinante nisso
é que se trata de todo um trabalho criativo para inventar algo que, se bem feito, nem vai chamar a nossa atenção. E sem contar que eu acho até meio poético saber que, nos nossos tempos digitais, tanto dos sons que a gente ouve ainda são produzidos de forma orgânica e extremamente personalizada. E isso tudo só mostra como, muitas vezes, a criatividade mora até mesmo nas áreas em que a gente nem sempre dá muita bola. Na produção de uma peça teatral, de um filme, de uma novela, de uma série, nós temos a trilha sonora que caracteriza o ambiente, produz um clima, cria sensações, desperta emoções. Mas temos também a sonoplastia, que é o que nós vimos no vídeo, também conhecida como a arte Foley. O importante é você compreender que a sonoplastia ela é produzida de diferentes maneiras. Pode usar diferentes recursos. E na sonoplastia é fundamental ativar a imaginação. E mais do que isso, saber conduzir essa imaginação de forma precisa para obter o objetivo proposto. Para tanto, uma série de perguntas-chave acerca do objeto servem de instrumento para criar caminhos para uma criação consciente. É importante compreender as características que podem definir um som e equipar-se de um vocabulário que dê conta delas. Isto é, a construção dessa sonoplastia, ela precisa levar em consideração os aspectos como, por exemplo, esse som, ele vai ser um som forte, um som fraco, vai ser um som longo ou um som curto. Ele vai trazer uma sensação ou um aspecto de que está próximo ou está distante. Então, são vários os aspectos que precisam ser trabalhados, né, e ser analisado, ok? Agora é o momento de você fazer a atividade que tem como propósito a produção de efeito sonoro. De que maneira você vai fazer isso? Observe as orientações. Primeiro, escolha uma imagem. Produza o efeito sonoro que represente o som característico dessa imagem e grave um vídeo. Por exemplo, se você pega uma foto de uma porta, você vai reproduzir o som dessa porta abrindo ou o som da fechadura. Mas, de que forma você vai fazer isso? Que recursos você vai utilizar? Como você vai reproduzir esse som? Use a criatividade. Em seguida, grave outro vídeo em que você registrará o objeto ou a maneira que utilizou para produzir o efeito sonoro do primeiro vídeo. Como eu disse, se você faz uma gravação se referindo a uma porta, que pode ser fechando uma porta, pode ser abrindo uma porta, pode ser o barulho da chave nessa porta. Então, mas de que maneira você registrou esse efeito sonoro? Que objeto você utilizou? Após fazer isso, após gravar os 2 vídeos curtos, você envie para o professor. Depois, a sua atividade eu vou compartilhar com os seus colegas. E o objetivo é que eles identifiquem qual objeto
ou a maneira que você utilizou para reproduzir esse efeito. Certo? Por fim, as referências. Desejo que vocês tenham um ótimo final de semana. Fiquem com Deus e até a próxima.